Bom, agora a gente vai estar reagindo, mano, o mais novo lançamento aí do Takeru, cara, que vai ser Sem Coração, o Ukiuha de Bleach. Mano, olha, tô empolgado, mano, tô empolgado. Vocês estão ligados que o Takeru só tá lançando pedrada ultimamente, né, mano? Nossa senhora, eu tô bem viciado naquela do Fento, né, mano, que é do Grift. A do Barou, que também tá muito boa. E também, mano, a do Zaraki, velho. Nossa, aquela música realmente é incrível pra caramba. E ele me lança, mano, um som dos meus arrancers favoritos, mano, que é o Ukiuha. Lógico, o meu favorito mesmo é o Green-Joe. Mas o Ukiuha também, ele é muito, mas muito zica, cara. Cê tá maluco. Mano, imagina, se ele lançou um som do Ukiuha, já vou até falar. Cara, ele vai ter que lançar um som do Green-Joe. Por favor, Takeru. Por favor, mano. Nossa, imagina como que seria, mano. Nossa senhora. Enfim, sem mais delongas, vamos ver como que deve ter isso aqui, mano. Porque, olha, tô bem, mas bem empolgado. Em 1, em 2, em 3 e play. Ai, ai. Nascido das profundezas onde a luz não alcança, sem ouvir sentido me comer nenhuma esperança. Cara, olha essa instrumental, mano, já gostei. Um violãozinho, tá ligado? Todo sentido arranca. Então afundei essa solidão não me machuca. Vi que é algo natural, tipo quando faz sol ou chuva, que reflete em meus olhos, em nada consiste. Tudo aquilo que não reflete só não existe. Não preciso de companhia, eu sempre resolvo sozinho. Tudo que há nesse mundo, mano, é lixo, lixo. Como é só dois na escola, sou sete, continua. Olha o flow, mano. Nós queremos seus poderes, então agora você é nosso. Isso não é uma negociação, é uma ordem. E se você não cumprir sua função, eles morrem. E se quiserem vir, só perderão suas vidas, pois verão que aqui as noites são mais frias. A sangue espanhol, caraca. Do meu peito, é que eu não entendo esses seus sentimentos. Te espantou primeiro, tipo uma assombração. Me desculpe, garota, eu não tenho coração. Contra o quarto espada, sua vida é arrancada. Gritos em batalha dão em nada. Contra o quarto espada, sua vida é arrancada. Com horripilante abrir de asas. Então tema mesmo, pois você conhecerá o puro desespero que vem ao me enfrentar. Contra o quarto espada, sua vida é arrancada. Entre os ecos sua você canta. A invasão começou. Para te salvar, mas não vai importar. Você já mudou. Vê que a roupa é a prova de que é nossa. Até a lágrima que secou. Não importa se há amigos ou mesmo um nome que um dia você já amou. Você me entendeu? Sim, senhor. Há quanto tempo nega-me fraco? Vejo que tá mais forte do que antes. Isso agora há pouco foi todo o seu novo poder. Decepcionante. A sua amiga tá morta e o seu destino vai ser o mesmo. Quero ver levantar agora com um buraco no meio do peito. Me diga o que esse coração. Se eu abrir seu corpo ao meio, eu verei então. Eu luto sem nem mesmo mudar minha expressão. É só ser o obscuro e seu corpo vai ao chão. Pode levar. Caralho, mano, o Ukiuha é foda, mano. 100 vezes. Um morcego acima não é escapatória. A distância do céu à terra é igual nossos poderes. Não há um caminho que os leve à vitória. O quarto espada, sua vida é arrancada. Gritos em batalha dão em nada. Contra o quarto espada, sua vida é arrancada. Com horripilante abrir de asas. Então tema mesmo, pois você conhecerá o puro desespero que vem ao me enfrentar. Contra o quarto espada, sua vida é arrancada. Entre os ecos sua você canta. Esse refrão ficou muito difícil. Olha essa guitarra de fundo. Esperança arrancada. Então veja o que ninguém pôde fazer sendo feito. Essa é a forma do verdadeiro desespero. Você sufoca só pela pressão. Como tem um oceano sobre você. Eu vou dilacerar seus ossos de carne e não vou parar de fazê-lo entender. Zero, zero, zero. Mulher é o fim da linha. Veja o homem que pôs suas esperanças perde a vida. A sangue escorrendo direto do meu peito. Takeru. É que eu não entendo. Não mete essa, seus sentimentos. Te espantou primeiro, tipo uma assombração. Me desculpe, garota, eu não tenho coração.
caralho. Gritos em batalha dão em nada. Contra o quarto espada, sua vida é arrancada. Com horripilante abrir de asas. Então tema mesmo, pois você conhecerá o puro desespero que venham me enfrentar. Contra o quarto espada, sua vida é arrancada. Entre os ecos sua voz se cala. Cara, a música ficou muito, mas muito foda. Taqueiro mandou demais, cara. Todo mundo que participou realmente fizeram um trabalho incrível. Mas que aquela parte ali, da instrumental, do flow, aquela guitarrinha de fundo, tava preparando pra gente. Depois, quando chegou, broxou, aí não, velho. Ah, Taqueiro, eu esperava, sei lá, mano, um screamo, tá ligado? Uma parada um pouco mais agressiva. Eu não sei porquê, mas eu tava sentindo que ia vir, mano. Mas enfim, né, mano, gostei demais, cara, que som absurdo. Taqueiro só tá lançando pedrada ultimamente, que não comentei, essa aqui não foi diferente. Mano, cara, essa daqui entra nos meus tops melhores músicas do Ukiuha, mano. Eu gosto muito da do Marquinhos, gosto muito da do Enigma, principalmente, que é muito foda. Tanto a parte 1 e a parte 2 são sensacionais. Quem mais fez som do Ukiuha aí que eu agora não consigo lembrar? Enfim, mano, o Ukiuha só tem música foda, mas, mano, tipo assim, eu me surpreendi muito com o Taqueiro, mano, trazendo muita vibe. Você vê que a instrumental, mano, ela varia bastante, né, cara? Achei isso muito bacana, tem traços de violão, tem aquele solinho de guitarra de fundo, tem algumas alterações de voz do Taqueiro, né, mano, por uma questão de interpretação. Achei isso muito legal, mudança de flow, teve até a participação da Felicia Rock, se eu não me engano, né, mano, representando a Orihime. Então assim, mano, a música ela realmente ficou muito linda. E aí eu não posso também deixar de esquecer, né, cara? A mixagem, masteração, instrumental e também, cara, edição ficou absoluto cinema demais. Porque a gente tá tão acostumado, mano, com edição de mangá, que quando a gente vê uma cena de anime, né, mano, que é o formato AMV, que é da época, cara, a gente fica surpreendido porque, sei lá, dá mais um tchan pra música, né, mano? Eu não sei. Eu sempre gostei, mano, do estilo AMV. Não tô falando que eu não gosto do estilo de mangá. Que pra mim, nossa, é a coisa mais linda que tá tendo ultimamente. Mas, cara, é surreal, velho, as edições de antigamente, mano, é muito legal, dá uma puta de uma nostalgia, tá ligado? Mas, cara, mais um som aí de Taqueiro que vai pra minha playlist. A única coisa que eu tenho pra reclamar é aquela parte que me broxou, mano. Tipo, eu jurava que ia vir logo aquela dropada, tá ligado, mano? Mas gostei do mesmo jeito, mano. Taqueiro realmente me surpreendeu muito. E agora é só esperar para o próximo lançamento, né, mano? Qual que vai ser? Quem será? Qual o personagem? Será que vai ser de Bleach, de Blaylock, de... Enfim, ele trouxe a do Fento, mano. Vai ter que trazer do Guts também, eu tô até dizendo já porque, né? Mas, cara, muito bravo, beleza? Mano, antes da gente tá encerrando, vamos dar uma olhada aqui na ficha técnica, parabenizar, porque de verdade, mano, fizeram um trabalho surreal. Você é louco, mano, eu tô sem acreditar. Então vamos lá. Composição, letra e vocais, mano, pelo Taqueiro. Vozes adicionais, Felicia Rock, né, mano, muito brabo. Instrumental 808 Under, mixagem, mano, por Murilo Nunes e masterização pelo P028. Cara, eu tô me surpreendendo bastante ultimamente com o Taqueiro, porque ele pegou uma galera ali, mano, de peso. Tipo, o 808 Under e o P028 são produtores dos 7 minutos. E os caras, tipo assim, estão participando geralmente do canal do Taqueiro, mano. Que foda, é legal ver isso, mano. Eu realmente acho muito da hora mesmo. Da hora. Direção visual, mano, pelo Darkus. Edição, mano, pelo Darkus JHR, Scar e também Kuroneko. Muito foda, cara. A edição ficou absoluto cinema demais. Thumb e ilustração por TH e logo, Riei e legendas por Kai. Mano, meus parabéns a todos mesmo. Eu fiquei realmente sem palavras, que música incrível, beleza? Então, mano, é isso. Eu vou encerrando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, mano, por favor, deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa esse link, ajuda demais. Lembrando, mano, que o link original do som vai ser aqui na descrição. Vamos lá, escuta, porque essa música, mano, ficou absoluto cinema demais, belezinha? Então, até a próxima, juntos fazendo a diferença. E falou, gente. Tchau! Quarto espada, sua vida é